salve minha nação rubro-negra. Fala galera do meu esporte e religião, sejam bem-vindos galera para mais um vlog, para mais um vídeo aqui no nosso canal, o canal da nação, rapaziada. E é isso aí galera, o esporte joga hoje contra o time do Retrô, né, na Ilha do Retiro hoje às 7 horas da noite, rapaziada. É isso aí, ó, já vou pedir para vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho da notificação aqui embaixo, ó. E também os outros vídeos dos vlogs antigos que você, se você é novo aqui no canal, tá tudo aqui embaixo na descrição. Vai lá e assiste e dá aquela força aqui pro canal. E é isso aí, bora para mais esse jogo. Já pegando logo de cara aqui. E aí, meu parceiro? Placar do jogo hoje. Rapaz, hoje vai ser apertado. 2x1, isso. 2x1. Agora logo vai deixar o dele hoje. Isso aí. Tamo junto hoje. E aí, pessoal? É isso aí, rapaziada. Vamos entrar agora pra esse jogo. Quero agradecer ao pessoal que tá assistindo lá a minha live. Tamo junto hoje. Esporte e Retrô. Esse aí, ó, como vocês estão vendo, ó. Totalmente diferente do horário que eu cheguei. Eu cheguei logo umas 5h30. Mas agora são... Falta 10 minutos pro jogo. 10 minutos, 9 minutos pra começar o jogo. Olha lá. Olha lá, pessoal, dentro da sede, como é que fica quando acaba o pagode que tem aqui na Ilha do Retiro. Olha lá. Pescador e bandeira. Pescador e bandeira, tamo junto. E olha a entrada da geral, pessoal, como vocês estão vendo a entrada da geral. E vamos entrar para mais um jogo na Ilha do Retiro. Vamos que vamos, olha lá a entrada da arquibancada, o pessoal tá cantando casar, casar. Pessoal na segurança aqui, sempre fortalecendo, olha lá. Olha lá, vamos que vamos hoje. Aqui, o placar do jogo hoje, meu parceiro. Hoje, 3x1, 3x1, de virada. De virada? Mas isso não, não quer matar gente para o fã. Meu irmão, hoje eu vou ficar aqui com a galera da gangue. Olha a gangue, meu velho. Tamo junto aí, viu? Placar do jogo hoje. 3x0 pro Sport. E Laércio vai pra casa, duro. É Laércio, vai pra casa de lá. Hoje aqui, e aí, meu parceiro, placar do jogo hoje, fechado com a gangue hoje aqui. Placar do jogo hoje, 2x0 Sport. 2x0, tá online, tá online, tá ouvindo? Não, tá, vai pro vlog amanhã. Que vlog? Do Sport. Isso, é nós, tudo nosso, vem me dar aí, é tudo nosso. 2x0 Sport. É a gangue. Balão, é a gangue mesmo. Placar do jogo hoje aqui. Nós. O jogo começou. 3x1, 3x1 pro Sport. Olha lá. Pô, tava ali montando um negócio, placar do jogo hoje. 2x0 Sport, balão, cuida. Tamo junto. Parceiro, é nóis, velho. É Edivaldo, tava lá na pelada, velho. Eu lembrei agora de tu, pô. Vamos fazer! Esporte contratou agora, meu amigo. Quase que era gol do homem, viu? Wagner gol! É, meu pião, pra cá do jogo hoje. 2x0 Esporte. E aí, meu irmão? 2x1 Sport, tamo junto. E aí, meu parceiro, placar do jogo hoje? 3x1 Sport. E a gangue, esquece? Nós, pô. Já vai chegando lá falando pra cá, já tá falando que é só a gangue. É a gangue, gangue da ilha. Tá moral aí, ó. O canal do moleque é nóis, hein? Placar do jogo? Não fala nem o placar, pô. Hoje é 3x1 Sport. E aí? Aê! Vai levar o
pessoal da Jovem como tá. Tudo calado, no silêncio hoje. Vocês podem ver também que um pessoal da segurança também tá lá, ó, ali na parte de baixo. Mas eles estão por lá, em silêncio. Em protesto devido aí à proibição deles da camisa, e da bateria e das caixas aqui no estádio. Teatro não, caralho! Sacou na ideia? E aqui tá animação, meu filho. Aqui a turma da gangue e a outra torcida organizada, tamo junto, né, velho? A seria fechada, mano. Tamo junto, vem a caravana aí. A senhora Fortaleza, Alão. Rola, rapaziada. Pra vocês é cartão vermelho, mano. Um lance desse, mano. Cartão vermelho, logo, meu amigo. Você é lance pra cartão, papai. Vermelho, pô. É vermelho, pô. Você é lance pra cartão. Tem vez não, Retrô. Fim do primeiro tempo, rapaziada. 0-0, Sport Retrô aqui, né, Lindo? Isso aqui, galera, é uma parte daqui, de parte daqui, bancada, que a galera, quando acaba o intervalo, o pessoal vem tudo pra aqui, ó, fazer o lanche, ó, lá, como vocês estão vendo, lá, Brahma, Budweiser, ali, mais refrigerante. Primeiro, além de tudo, tem que dar os parabéns, pra você, muitos anos de vida, falo pra cá, e o esporte vai dar um aniversário, vai dar um presente hoje, né? A ideia de vir pro jogo foi isso mesmo, entendeu? Sim. O placar vai ser 3-0, amigão. Ainda confio nisso aí. Ó, o filhão dele tá aqui, ó. Também fazia vlog, não sei porque o homem parou. Parou. Mas vem tudo botar, tem que botar pra gente. Tamo junto. Rapaziada, segue lá, esporte da religião. Esqueci dela não. Vem cá, esqueci dela não. Fala pra cara do jogo hoje. Aí, 2-0. 2-0. Tamo junto. Começar o segundo tempo, bancada. Tamo junto, viu? Alô, meu mano. Começar o segundo tempo. Vamos lá, vamos lá. É isso aí, né, Nação Rubro-Negra? Começou o segundo tempo aqui na Ilha do Clube. Vamos lá, vamos lá.
meu amigo. 1-0, 2-0, é isso aí, valeu! Esqueça tudo! Olá, olá, rapaziada, briga lá, discussão do jogador. Vai tomar no cu, como vocês estão vendo, tô discutindo lá, pode ser o jogador do retorno que é expulso. Olha lá, Pedro, olha lá. Cartão amarelo para Gabriel Santos. O Sport faz 1-0. Levantidão. Geral. O pessoal tá dead, tá. Abraço aí pra galera da gangue da ilha, olha lá. Galera sempre fica aqui. E é isso aí. Fim do jogo! O Sport acabou vencendo, rapaziada. Por 1-0 em cima do Retrô. É isso aí, rapaziada. Fiquem ligados aí. Quero pedir pra vocês aqui se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação. Pra vocês não perderem nada. Eu posto aqui tudo que é relacionado ao Sport. O pessoal tá tudo indo embora agora. E é isso aí. Vamos que vamos. E sempre tem aquele casar quando acaba o jogo. Tudo! Tamo junto, meu parceiro. Valeu. É, irmão. Tamo junto, lá. Siga lá. Vencendo por 1-0 diante do time do Retrô. Então, ó, já vou pedir para vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho da notificação, porque aqui na Ilha do Retiro vai ter muito vlog esse ano, jogos fora também de casa. Então, ó, se inscreve aqui porque vocês vão perder tudo que for acontecer de vlog junto com a rapaziada, conversando com o pessoal, pedindo para cá, perguntando para cá pro pessoal, o pessoal comentando, conversando. Mas é isso aí, gente, fica essa questão aí, né, do pessoal pequeno, os instrumentos nos estádios, porque Pernambuco é o único lugar que não tem os instrumentos, né? Mas como eu falei, isso tudo depende também, não só dos órgãos daqui do estádio, não. Tudo depende também dos dirigentes e os presidentes do clube daqui de Recife. Tanto o Sport e os outros dois que são daqui de Recife. E é isso aí, rapaziada. Fiquem ligados aí. Valeu. Tamo junto pra lá. A galera, todo mundo se embora. Meu parceiro, gostou de placar de jogo hoje? É isso aí. Mano, tô indo pra casa do jogo hoje. Até demais. Tá ótimo.